Falando um pouco agora das vantagens dessa tecnologia, a gente vê uma facilidade muito grande dos nossos clientes em atenderem os requisitos desses reguladores de energia sem fazer grandes mudanças no produto, né? No gabinete, como por exemplo na espessura da parede. Além disso, a gente vê uma redução significativa no número de SKUs, né? No número de compressores, porque um único compressor de velocidade variável consegue abranger diversas capacidades de refrigeração, né, substituindo aí vários compressores de velocidade fixa. E por fim, a gente tem que esses compressores eles são certificados internacionalmente, né, e eles podem ser vendidos, portanto, mundialmente sem nenhuma distinção de tensão e voltagem, por exemplo. The medical field has been very quick to adopt it because they have really tight temperature control standards and they like the energy savings. It's helpful for them for sales, but really showing that better temperature control versus the fixed speed compressor is key because the products they put in are so expensive and so sensitive to temperature variations. And then fresh food is typically a little more like food retail. Your supermarket applications, they tend to be quicker adopters of variable speed technology because they have product that has a high value that will go bad quite quickly, and the door opening cycle is pretty high, so there's risks of air infiltration that can impact product integrity and humidity, so you get better control over those things as well. Falando agora um pouco sobre o retorno, o tempo de retorno do investimento, né? Ele é bastante específico, ele varia bastante da aplicação que se tem, na montadora e no fabricante. Mas a gente tem visto algo na ordem de 6 meses a 1 ano, quando se fala apenas em custo de compressor e economia de energia. Almost every conversion we've had positive to surprisingly positive results with variable speed.